Olá, amigos de Uruçanga, muito, muito bom vê-los aqui. Estou na unidade de ensino do SENAI de construção civil que está instalada aqui no Parque Municipal Aldo Cassetari Vieira de Uruçanga. Uma estrutura completa que foi montada esperando oferecer a você a melhor formação técnica profissional na área de alvenaria e de carpintaria. Aqui são os módulos que são novinhos. O SENAI está usando pela primeira vez em Santa Catarina esses módulos novos que foram comprados. Antes eles usavam alugados de outro estado. Esse aqui é o primeiro, tudo novo, de primeira qualidade para atender você e para fazer com que você possa ter a melhor formação. Você sabe quanto ganha um profissional de pedreiro, profissional de carpintaria? De 6 a 10 mil reais por mês. Você pode montar uma empresa, uma empresa de construção civil com a formação que você vai receber aqui. Serão 3 meses de aula em que você vai conhecer todas as etapas da construção, seja de uma casa de alvenaria ou mesmo de madeira. Importante para você absorver um conhecimento e definir o seu futuro na vida. A Prefeitura está investindo 180 mil reais nessas 4 turmas, 2 de tarde e 2 à noite. Uma de alvenaria e outra de carpintaria. Então vai ter aula da 1h30 da tarde até as 5h30 e das 6h30 até as 10 da noite para você aprender uma profissão e definir o seu futuro. O investimento da administração de Uruçanga em você, que é o maior objetivo de toda a administração municipal, que é o ser humano, que é a pessoa, homem, mulher, acima de 14 anos, se inscreva. A inscrição pode ser feita na Secretaria de Assistência Social, na Secretaria de Educação e lá na Prefeitura. Comprovante de residência, seus documentos, você vai lá e se inscreva. A seleção vai até o dia 31 de maio. Nós conseguimos um prazo maior para juntarmos mais pessoas. Então veja só. Até o dia 31 de maio você se inscreve, dia 5 de junho começam as aulas. Muito importante, é o primeiro passo que a administração de Uruçanga está dando para a formação de mão de obra qualificada. É o SENAI, uma instituição renomada no país, com muita qualidade no ensino, e a Prefeitura de Uruçanga gerando boas oportunidades para a vida dos uruçanguenses. Muito obrigado. E olha, no retorno, vem aqui. Estamos no parque. Durante toda a festa, você vai poder conhecer a estrutura, ver a sala de aula, os equipamentos que tem aqui à disposição. Vai ver também essa carreta que está aqui atrás de mim. Toda a parte técnica de elétrica, tudo para você sair daqui um profissional. Durante 3 meses você estuda e depois você sai para fazer a sua vida. Valeu?